A Companhia de Gás do Amazonas foi criada em 1995, durante a segunda gestão do ex-governador Amazonino Mendes, com o intuito de comandar a distribuição do gás extraído da província petrolífera de Urucu, no município de Coari. Mas desde sua fundação esteve envolvida em negócios obscuros. A decisão de extrair o gás natural e trazê-lo para Manaus havia sido tomada pela Petrobras durante a gestão do presidente Fernando Henrique Cardoso. Mas o modelo de transporte e a comercialização em Manaus eram competências do governo do estado. Amazonino e seu futuro vice-governador, Samuel Hanan, propunham que o transporte fosse feito por barcaças, enquanto a Petrobras havia se decidido pela construção do gasoduto Coari-Manaus. Esse imbróglio entrou pelo terceiro governo dele, entre 1998 e 2002, e só se resolveu ao longo das duas gestões de Eduardo Braga, entre 2003 e 2010. Ou seja, o estado fica com o ônus de administrar a companhia e Soares fica com a maior parte do lucro. Amazonino Mendes e Samuel Hanan transformaram a Cigás em uma empresa de capital misto, quando venderam 83% dos ativos financeiros para o empresário baiano Carlos Seabra Soares, que pagou míseros 3 milhões de reais por essa grande fatia da empresa. O estado ficou com os outros 17% dos lucros e das finanças. O problema disso tudo, e o mais interessante, é que o estado concentra 51% das responsabilidades, enquanto Carlos Soares ficou com 49% das responsabilidades, apesar de concentrar a maior parte do lucro. No ano passado, ele recebeu por meio de empresas, a principal delas, sediada no paraíso fiscal de Nassau, nas Bahamas, aproximadamente 40 milhões de reais, o que é um belo lucro para quem pagou somente 3 milhões.